Fala galera do canal, nós estamos aqui de novo para apresentar para vocês essa criança aqui, né? Essa aqui é uma réplica fiel de uma Colt 1873. Sendo que na verdade parece que ela foi licenciada, essa patente, em 1871 pela primeira vez. É o que me parece. Está escrito aqui embaixo, ó, nas marcações. E ela é uma single action, é chamada SAA.45, na verdade, na vida real, certo? É uma réplica. E aqui olha as marcações, que coisa linda, né? As marcações de da Colt, tá? Vocês podem perceber que aqui ela tem uma aparência, né, de desgaste, né? No metal, isso aí é um efeito que foi feito na fabricação dela, da réplica, para exatamente imitar uma arma de época. Ela é simplesmente fenomenal, pesada, muito bonita. Lembrando, tá pessoal, isso aqui é uma air gun, né? Ela funciona com esfera de metal, de aço, 4.5 milímetros, mas vou falar para vocês que é um espetáculo em ação. Ó, eu vou ensinar para vocês aqui como que se tira, ó, a munição. Olha que legal, ó. Tá vendo? Isso aqui é uma single action. Aí eu vou virando e vou expelindo cada cartucho, né? Aqui, ó. Expelindo cada cartucho. E muito legal, viu? Agora, ó, agora eu posso também tirar ela assim, né? Isso. E aí esvaziei tudo. Tá aqui o brinquedinho. Ó, pra vocês entenderem, pra eu rodar o tambor, ela só aceita se o gatilho tiver. Se o cão tiver em meio curso, tá? Ele vem até atrás. Como é uma pistola single action, vocês devem saber que funciona, tá com gás, tá? Funciona apenas com o cão puxado totalmente. Ela não é double action, ela não dá continuidade nos disparos. É um de cada vez, sempre puxando o cão. Ou seja, aqui, ó. Agora vai mostrar para vocês ela em ação mesmo com os projéteis, tá? E rapaziada, é um fenômeno. Funciona. Tiro a tiro, né? Mas olha aí. Que maravilha, que beleza que ela é. É uma réplica fiel, tá? Só para vocês terem uma ideia. E completando aí, aqui, ó. Olha que legal que é o cartucho, né? O cartucho, na verdade, ó, a esfera é colocada. Ela na verdade vem dentro do cartucho. Aqui nesse caso é colocado por trás, tá? Então as esferinhas vêm aqui. E rapaziada, é muito legal, né? Um negócio que funciona de uma maneira idêntica à arma real, tá? E tá aí. Pode assistir da continuidade, que a gente tem vai ter o review agora no mesmo vídeo. A gente vai fazer um reviewzinho aí da arma, tá? Atirando, pra vocês verem melhor. Então, até mais aí. Até a próxima. Fala galera, agora nós vamos fazer um testezinho nesse revólver Colt SAA-45. Um Colt muito usado no Velho Oeste, né? Que a gente tanto vê em filmes, mas é um Colt que existiu, né? Então olha que legal. Na versão, ó, é single action, tá? Yeah.
isso, galera. Mais um aí pra conta. Coisa mais linda esse revólver aqui. Depois a gente vai passar ali nos detalhes, pra fazer um vídeo nos detalhes.